Olha só, estamos aqui com o grande forrozeiro, Flávio José. Então, Flávio, pela primeira vez, eu, Luísa também, aqui entrevistando um homem nesse estilo. Então, quero que ele parabenizar. Obrigado. Pelo seu show que você deu aqui, Miguel Calmon. Obrigado, eu tô feliz, né, porque a gente veio participar da 28ª Cavalgada, no patrocínio do governo do estado da Bahia, para que eu devo muita gratidão. E é isso, melhor ainda agora tá batendo esse papo com você. Verdade, como o governo da Bahia, né, patrocinou, e hoje eu tive a oportunidade de ver nosso governador, lindo, maravilhoso, Jerônimo. Isso aí, vamos comemorar, né, porque a Cavalgada é um grande sucesso, é uma tradição, e o show também hoje aqui foi uma maravilha, a praça estava lotada. Verdade, olha, Flávio, com certeza eu vou lhe pegar, não deu para me pegar você aqui, mas com certeza na Cidade Senhor do Bonfim eu vou lhe pegar. Se Deus quiser. Então deixa aí uma mensagem para esse povo lindo, maravilhoso, todos os seus fãs. Minha gente da Bahia, um feliz São João para todos vocês. Olha só, estamos aqui ao lado desse lindo, maravilhoso, nosso prefeito Caca. Caca, é a 28ª Cavalgada e você sempre presente. Primeiro, é um prazer você estar aqui com a gente. Eu sempre tinha vontade de ter essa oportunidade de estar com você, com essa entrevista. E para mim é satisfação muito grande estar na 28ª Cavalgada e 26ª chegada de Miguel Calmon e receber o nosso governador Jerônimo Miguel Calmon. Para mim foi algo assim inusitado. Eu fiz um convite a ele na quinta-feira. Jerônimo, você está onde? Eu estou em Salvador. Você vai para onde domingo de tarde? Caca, eu tenho um evento de manhã, tenho um evento de noite. Tem o que aí? Tem uma cavalgada. Vou para Miguel Calmon. Então foi um evento assim inusitado. Que a primeira vez na história nós temos um governador do estado da Bahia andando, montando na cavalgada de Miguel Calmon. E vocês aqui fizeram a cobertura toda, sabe mais que eu. Conta para mim o que tu viu aí. É verdade, eu vi. Olha só, pela primeira vez eu vendo o Jerônimo em cima do jegue. Vi em cima do cavalo ao lado do nosso querido prefeito Titi, né? Que é seu amigo aqui da região. Então, Caca, mais uma vez, nós da TV Augusto Júnior queremos lhe parabenizar. E o show, né, que você trouxe aqui pra praça, pra milhares de pessoas estar curtindo, nosso querido Flávio José. Flávio, pra mim, é uma pessoa que eu admiro, sou apaixonado. Eu perguntei a ele hoje se ele tem noção quantas vezes já veio Miguel Calmon. Ele disse que veio 5. Ele veio 9 vezes Miguel Calmon. O ano que vem é o centenário de Miguel Calmon, ele faz 10 vezes, completa 10 vezes o ano que vem. De antemão, você está convidado, Augusto também, Jacobini e a Bahia, pela Miguel Calmon, o centenário do ano que vem, com o Flávio José e o melhor São João da história de Miguel Calmon. Falando de São João, qual a expectativa que o povo pode aguardar? O que vem de bom aqui para Miguel Calmon, cara, sabendo que você é uma pessoa extremamente caprichosa? Sempre a gente cuida de todos os gostos. Todo mundo vai ser contemplado. Como? Nós teremos Magnífico, que é um forró das antigas. Verdade. Nós teremos Vitor Fernandes, que é uma coisa da atualidade, que a juventude gosta, é um piseiro. Teremos Valdones, que é um forrozeiro de ponta. Teremos também a Rede Ouro. E um fenômeno da Bahia hoje, do Brasil talvez, o Nath Sferinha. Além das atrações locais e muitos forrozeiros. Mas teremos ainda uma banda surpresa que anunciaremos a semana que vem. No nosso São João é para conquistar, firmar a região Miguel Calmon, em especial o povo de Jacobina. Então deixa aí o convite mais uma vez para toda essa população maravilhosa. Com certeza vai estar em peso aqui Miguel Calmon. Miguel Calmon, que é a tradição aqui do forró, com certeza. E parabenizar também uma cantora que é da terra aqui, nossa querida Marcleide Marley. Essa é a estourada. Marcleide sempre fez parte do nosso forró. Não vai ficar de fora agora. Nós temos aqui uns 12 grupos de Miguel Calmon, todos serão contemplados. Começaremos uma semana antes no Brejo Grande. Vamos anunciar na própria sexta-feira no programa Fala Prefeito. Olha só, estamos aqui no camarim dessa linda, maravilhosa, nossa Priscila Goldin. Então, lindinha, que satisfação nós da TV Augusto Gente. Estamos aqui presente em Miguel Calmon para prestigiar seu show. Maravilhoso demais, minha loura, e ser recebida por você, melhor ainda, viu? Tô na expectativa, naquela ansiedade aí dessa festa maravilhosa, festa potente, gigante na Bahia, a de Miguel Calmon, diferenciada. Vem cá, Pri, o que é que você traz na bagagem para esse público maravilhoso?
Aí eu trago a vaquejada, né? Logo eu sou ex-cantora da banda Serra Raseada, então já venho aí representando a Vaquerama na Bahia, né? Ganhando muito espaço. Tenho também a Pisadinha. Eu tenho um repertório assim bem mesclado, bem gostoso, viu? Você vai se apaixonar. Ai, que maravilha, né? Então, ô Pri, dá aquela canjinha assim pra nós da TV Augusto, gente! Meu ex-amor, se não for pedir muito, dê-me outra chance pela última vez. Com seus apelos de quem canta e chora, o seu ex agora não vai ser mais ex. Ai, desse jeito meu ex vai ficar louco, apaixonado, viu? Então, mais uma vez, nós da TV Augusto Gente queremos lhe parabenizar pela sua presença aqui em Miguel Comum. Com certeza você vai dar um show, viu? Eu que agradeço, um beijo no coração de todos. Um beijo pra você, minha galegona Luísa. Toma! Tomei! Ai, quase mais do Augusto Silva, Luísa Tomei para a TV Augusto Gente.